amigo Vitor aqui, que eu acho que vocês concordam comigo, merece todo o nosso carinho, nosso aplauso. Valeu, Vitor! E a família toda, né? Família talentosa, merece todo o nosso carinho. Olha, a gente lembra que esse evento é um evento promovido pela Prefeitura Municipal de João Pessoa através da FUJOP. Esse é o Sabadinho Bom. E cada sabadinho é melhor do que o outro. Isso porque a gente tem sempre aqui, desse lado, aqui nesse palco, grupos que fazem música com muito carinho, com muita competência, com muita dedicação. E do lado de vocês, pessoas que gostam da boa música e gostam principalmente de dividir um espaço público bonito como é esse recanto aqui da nossa cidade de João Pessoa, a Praça Rio Branco, tração dessa cidade de 426 anos, que cada vez mais está melhor cuidada e está melhor habitada também com a presença de tanta gente. Então, nosso carinho total para todo mundo que mora por aqui, quem nos visita também. Lembramos, todo sábado, a partir do meio-dia, estamos por aqui fazendo essa festa bonita. E lembramos também para vocês mais uma vez, a partir do dia 30, toda sexta-feira, vai ter um evento em homenagem ao nosso querido Luiz Gonzaga, 100 anos de nascimento do Luiz Gonzaga, está sendo comemorado esse ano, e vocês sabem, nós sabemos, ninguém mais do que Luiz Gonzaga merece o nosso carinho, o nosso respeito, a nossa veneração, porque é um grande artista que nos deixa um legado maravilhoso de música, de melodia, de poesia, e vai merecer para sempre a audição e o respeito de todos nós. Então, a Prefeitura de João Pessoa, FUJOP, se dedica a essa veneração, a esse cuidado com esse nosso nome. E toda sexta-feira, a partir das 18 horas, a partir do dia 30, até o mês de junho, nós teremos algum grupo musical. Thank you.
inventa também uma música dele. Gostaria de chamar ao palco aqui um grande amigo, Moura, para tocar essa música comigo. Você, Moura, o nome desse compositor é Caxinguinha, é uma referência no choro nacional. Então vamos tocar Sonoroso do Caxinguinha.